Tira o espaço aí, tira! Ó, bode, Acabou, acabou, hein! Acabou, tira! Boa, Zé! Isso! Eu tô muito!
Vamos.
Deixa eu ver o Juninho. Corre, corre, corre. Segura, segura! Yeah. Oh, I'm gonna get out of here.
pegar, pega. Pega, Ana. Linda! Pega no meio, pega no meio. Vem pra cá, vai! Thank you.
Não, cheguei com você, cheguei. Acabou? Então acabou, acabou. Acabou? Acabou, acabou. Isso aqui o que é isso? Você tá com preguiça de sair a bola, caramba. Não, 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 não. Você tá pra trás, Maurício. Você tá pra trás, Maurício. Você aí, Maurício. Você tá com preguiça danada. Eu joguei bem.